Gente, essa é minha slime. Deixa eu te mostrar o crick, né? Ó. Assim, caçar esse bloco, né? Ah, tá. Eu fui na casa do Bortoloto, brinquei na papelaria, lá no lugarzinho do Toy Story 4. Você fez na onde esse? Na casa do Bortoloto, ele não tem boca. Desgraça. Cri, cri. E a sua slime? Olha minha slime, que bonita. Não é nenhum. Apaga a luz aí. E o meu lápis, ó. Você pode apagar a luz pra ver se é nenhum? Minha slime. Se ela aparece no escuro. Precisa de uma luz negra, Davi. Luz negra? Oh, cadê você? Aqui. Cri, cri, cri. Acho que não deu muito certo. Preciso de luz negra. É. E você fez só essa slime? Não fiz essa que deu errado. Por quê? Por causa assim, que eu não coloquei massinha de... E aí ela fica assim, olha. Molenga? Molinho, molinho, molinho. Ah, entendi. O que você tá fazendo? O que você veio? Vai falar tchau pro pessoal? Tchau. Até o próximo vídeo. Valeu!